You want me to cut the onion? Yeah, like this here. Look. Oh. See? Okay. Yuri, dá um jeito de tirar esses ovos aí, dentro da panela preta, e pede para um das meninas trazer para mim, por favor. Por favor, amigo. Deixa, aqui tem uma. Tá tudo bem. Tá tudo bem, aqui tem uma. Resistente, caralho? A little bit. Little bit. Caralho, caralho. Fuck. Huh? Oh. Okay. Here's. Yeah, thank you. Here's one. Is there another one? Yeah. Yeah, right here. The potato. Okay. Before you sleep the forest? Huh? Before you sleep the forest? I camp and hike all over the world. Oh yeah? Yes. Do you see animals? No. Huh? Do you see animals? If I see what? Animals. Yes, all the time. Yeah? Yeah, I just did the Serengeti in Tanzania. Oh really? Mhm. I trekked and hiked the Himalayas. Mhm. Serengeti. I camped all over Africa. Africa? Yeah, Africa is very great, right? it's good. Yeah? Isso, meu amor. Okay. You just be like washing everything in the Amazon. They wash it, yeah. They wash the fish and the chicken. Everything. You drink out of the Amazon. Yeah. You rinse everything in the Amazon. Aliás, acho que sempre vai ser, né? Acho que nunca mais vi uma mulher desse jeito. Tá bom, tem tanta gente aqui. É, mas não assim, né? Ai, gente. Vou ter que colocar uma música aqui agora nesse bicho. Ele tá sendo a sua. Ixi, lá vai todo mundo. I'm over here peeling the skins off the garlic and look at what he's doing. Gostei de botar de grão, não necessário. Okay. Necessário de rice. No, this is skin, This is skin here. Oh, you want me to take the skin off? Oh my gosh. Oh shit. Olha, is this okay? You come back to the lodge? On the boat in the Amazon prepping. I'm the sous chef for the night. Two of the girls from Denmark, is not used to camping, so they're scared of the spiders in the camp. So they're at the other camp where we just was to feed John, which he's somewhere around here. But I'm helping tonight prepping with the vegetables. So I'm doing that on the boat. No big deal, but I'm prepping for the dinner for tonight for the group in the Amazons on the boat. Right now I'm by myself and John is somewhere here. So it's kind of crazy. I'm waiting for Moses to get back and I'm slowly getting through all the vegetables, and there's our dinner here, chicken and fish mixed all together. So as a pescatarian, when I'm out traveling the world,
I have to just go with it because technically back home in the States I would never let chicken touch fish and eat it. But moments like this, I mean, yeah. But this is definitely one for the books. Prepping on the boat in the Amazon for dinner. I see John there. I see his eyes. He's looking right at me. Wow. John is right there. His eyes are shining right at me. Wow. They really glow. So Moses has been feeding him for 15 years. There he is. Staring right at us. He's huge. So he lives here because he gets fed. There's John. They're prepping the garlic as John watches me. Moses! John. Yeah, I see him. Yeah? Back at camp. Oh my God. Colorful in there. Yeah. Good? Low to protein, yeah. Okay. What's that? This is called colorau. This is Colorau? the red one, yeah. Okay. What's that? Olive oil? No, this is called vinagre, like this. This is with the alcohol. Oh. For taste? For taste, yes. Almost. The fire. Now I'm with all Brazilians. Yeah. Now only Portuguese. Oh! Again. You guys are funny. Ai, meu Deus. Pagou. Não dá pra comemorar. Não dá, não pode comemorar. Oh, I'm so proud of you, Yuri. Oi? Certo? Ó. Vou pegar ele. Só que tinha que ser menor, né? Eu acho que tinha que ter cortado ali. Tinha que ficar mais seco, na verdade. Look at that technique. Porque, na verdade, na hora que tu cortar o menor, já corta um mais seco, né? Porque tinha lá, né? E não, o As dono... meninas tá lá. Não, ela não veio. Mas não tem ninguém falando inglês lá. É. Aí o dono fala inglês. Ele é inglês. Falei? Ah, foi por isso que ele... Ele é inglês. Ele veio pra cá com Ele quantos fala francês anos? também. Ele veio lá. Ele mandou ele levar ele lá, ele veio. Nossa, ele é um amor.
troquei mais. Ah, tem uma tábua aqui. Fica bem quietinho esse negocinho aqui. Você quem faz isso aí? Eu venho... What's that? Salt? Salt. Okay. Ah, eu sou. Tem muita coisa aqui. Você que trouxe vela agora? Foi? Onde tá a água? Só dá um pause aí. Você achou que eu Oil. não ia dar Por conta? favor. Você achou que eu não ia dar? Olha. Ó, nosso cozinheiro e nossa comida aqui, ó. Ficando pronta ali. Arroz. E aqui o frango e peixe. Tá aí. E aranha. Olha só. E aí? Pega só. Essa cara de ontem. Last night in the Amazon. Mais? 3 dias na selva? Can't think of a better way. Elas não são brasileiras, não É. tem o corpo de brasileiro. É, pois é, por isso que eu digo que Brasil é Brasil, né, mano? É. Não tem combate. Brasileira tem bunda, tem peito, tem tudo. Candlelight and all. Um jantar à luz de velas pra mim. Vou fazer sim. That's how you make rice? Yeah, the rice, yes. Ela tá falando besteira. Thing up in here. Não é? Ele tem fina, mas ele tem fina. He just threw some oil in the rice. Vegetables is cooking in there. Okay, garlic and oil in the rice. Noted. Okay, okay, I seen that. Aí choveu. And salt. Okay, salt, garlic, oil. Yeah, salt, onion, together. Okay. Oh, you don't even measure the water. Yeah. Did you guys see that? He just dumped a bunch of water without measuring. Aí segurei ele, encanei, aí é uma bosta, porque eu começo a pensar em outras coisas. All by looks. Entendeu? Entendi. É, porque eu não queria dar risada, eu queria me divertir. Você já estava prevendo que todo mundo ia saber lá. Aí escuta, aí as duas que falaram que ia pular pelado do caralho, colocaram roupa, chegou lá. It's amazing. É, colocou roupa pra ir pular, mas não gostou assim, ó. Resumindo, a história é pular pelada. Okay. Just put oil on the grill to clean it. This is sterility fire. Sterilize it. Yeah. Very smart. Salad. Salad. Okay. Give this try. Ah, look at that technique. I'll be more here. Uh-huh. I see, I see. Ó, se eu apaixonar mesmo, Caralho. se tivesse trazido a cetona, a gente já tava como? Só? Nossa, eu nem acredito nisso. Eu não sei se vocês têm a mania, mas eu tenho a mania de passar álcool na minha mão e cheirar, porque eu acho que todos os álcools vão Começa ser assim. Começa assim. Aí eu queria te falar. Ah, caraca, queimou. Eu não queria te falar que começa assim. Primeiro contato quando você é pequenininha, tá na cadeirinha. É isso. Você carro do seu pai e ele vai abastecer. Aí, Nossa, eu tô viciada. Você fala, nossa, eu adoro. Eu sou apaixonada, sério. Eu sempre queria passar. Ai, cheiro. Não, olha só, nesse negócio de Covid, de cheiro, né? No começo eu não sentia nada. Aí depois eu fui mudando. Não fiquei ruim. Meus únicos sintomas foram mesmo de paladar, eu faço total na hora. Tá. E o nariz um pouco Congestionado. Foi isso que eu tive, mais nada. Peguei de novo agora em janeiro. Agora em janeiro eu fiquei um pouco mais então, né? Aí, logo quando começou a voltar, eu tava no carro, a gente passou um pouco de gasolina. E assim, o primeiro cheiro acho que eu comecei a sentir foi de comida, alho, cebola ali, que eu sempre cozinho. Tá. Então o primeiro cheiro forte que eu senti foi isso, então acho que ficou gravado. Cheiro de comida. É só um besouro. Ele bateu na minha orelha também. Ai, nossa, mas bateu forte aqui. Nossa, levei um susto. Barulho. Eu peguei Covid bem no comecinho da Hã? Não? O quê? Songs, it's maybe it's
What? I don't know in English, but for a date, you know? Oh, you think so? Yeah. I like it. I can't believe another Brazilian here loves Alina Perez. I love Alina Perez. So nice to hear her music. É isso que eu investi. O ciclo completo são as duas. Não, sabe uma coisa? Como é que é o nome da terceira dose? Como é que tá chamando? Eles tomou a primeira? Wow. Perfect rice. Uma delas. Garlic, salt, oil, and water. Yeah. I'm gonna try to make that back home. Can you try? Não, a agência é reconhecida. Corona, talvez. Não, eu quero dizer. Almost. It's almost ready. It's very tiny. Gets bigger. No, this is small one. Wow. Okay. Beautiful! So romantic. É muito engraçado. Que fofinho! Fofinho. Meu Copo, garrafa, Ah, yeah. garrafa de rum. Não, atrás. Tá dentro da minha bota? Perfect Gente, peraí, deixa eu Perfect filmar. rice. Wow. Olha só esse arroz perfeitinho. Era um bocado de gente fazendo lá, eu fiquei só olhando. Deixa eu fazer. Olha só isso, viu, a não nossa foi mesa ele? já Uau. pronta aqui, já toda feita. Não é assim, gente? Você tem que ver o que ele vai fazer. English. É tipo tipo tropa de elite. green, Come essa porra. Bem isso, já pensei bem isso. Você trouxe abacaxi? Yes. Yeah. Ai, que Pineapple? beautiful! Yeah? Pineapple. Só que eu não He falei brings pineapple. Por isso que eu falei Aqui a que ele gente fica esperando, guarda e entendeu? leva lá pro junto. Ele sabe. E ele fica esperando. Filha da mãe. Mas é pouco. Amigos. Friends. Amigos. Just like that. Olha, tem até chifre. Tem um chifrezinho aqui, ó. Não, eu vou ter que tirar uma foto do... Você vai ver quando ele terminar. Então, exatamente, quando terminar. Eu já tô... I will show my plants for you. I have to. Esse é o Eu seu, queria Willis? lavar minha É mão. o meu. Tem água ali. Obrigado. Pois é. A gente vai comer com a mão mesmo daquela... Mas já separou a planta pra fazer A de planta... prato? eu quero. Não tem a planta que é copo? Eu quero a planta que é prato. Is there a plant that he does the cup plant? Glass. A glass, yes. Like he does a glass with the plant, right? He can lay the plate. Yes, I see. Yeah. Plant plate. I want a Plant plant plate. Plate. Plant plates. Plant plate. Help me. Ah, eu tô tentando. Here in Brazil, don't we like have an some expression. How can you call a person that like this? Roots? Roots. Like we say raiz, roots. Because Oh. we are good. We are good. Yeah. Because we do stuff that this kind of people don't do it. Like Oh. you know. Yeah, you don't say, oh, I don't No, like no, this, no. I don't want this, you know?
Everything for you, it's good. Like I don't care. So let's eat with my hand. That's Yeah. okay. with us. No, I travel for stuff like this. Yeah. That's so that's it. Traduzir pra ela. É, ele anotou o telefone, aí ele perguntou assim, você anotou o telefone? Que você escreveu aí, Daniel de Manaus. Mano, aí a mulher do cara falou assim, é No, I don't eat chicken, yeah. Não! Isso, vai ter que fritar ovo, bicho. Não, ela come peixe. Fish. Aqui. She doesn't eat chicken. Por favor. Olha, eu acho que pelo menos tem uns 3 ou 4 ovos pra cada um. Eu tô tranquila. In English. There is so many eggs, if you wanna. Aqui tem tudo um detalhe. He's afraid to drop everything in the ground. And I said, don't worry, we have like 3 or 4 eggs for each one. Oh, back up. Yes. I mean, this table is not stable. We did see it crash and fall. Yeah, Tem unfortunately. outra coisa assim. Do not apoie. Que peixe é? Pirarucu ou Pirarucu? Pirarucu é muito bom. Eu nunca tinha comido Vai pirarucu. puxando pra lá pra você agora. Puxa pra lá pro teu lado. Ok. Last night in the Amazon. Last night in Brazil. So special. Pra mim, com a Erika, em inglês. Aí eu olhei e falei, porra, pra que você tá falando inglês? Olha só isso, gente. Já era. Ó, jantar à luz de velas. Olha só, abacaxi. Wow. Que isso, gente. Olha só. Eu tô batendo com você, sabe? Bom, Aqui, ó. Cadê o seu? não sei. Tá lá. Pra todas. Eu vou falar pra sempre, eu vou falar, ó. Beautiful. Vocês que vieram aqui, o dia que vier aqui em Manaus de novo, você não precisa pagar hotel, pô, não. It is, yes, it's Texas. More? I'm from Texas. Yes, for me, yes. Não, peraí, mas peraí. In Portuguese. Wait. Ask again for him. Português, for me, please. Eu quero... No, look at me, please. Eu quero... No, look at me. Eu quero sucos de cajá, por favor. Ai, gente. Acho que tá limpo. Ok. Toma. Obrigado. Uau. O que tem aqui, mas é batata, cenoura, cebola. Isso aqui é comestível também? É punk? Não. Ah, tá perfeito. Pink. Ok. I was saying. Eu estava dizendo. Estava No passado. dizendo. Saying. Sim. Ok. Thank you. I was saying. ING. Yeah. Vamos cá. Frango, it's amazing. Chicken, it's amazing. Oh no, I'm gonna miss Brazil. Don't rain today. You have to come back. Pagou? Yeah. Acabou. There is anyone. Não é anyone, como você fala? Him? How do you say kisses from Brazil? Beijos do Brasil. Again? Beijos Beijos. do Brasil. Do. Brasil. Beijo? Beijo Do Brasil. Yeah, he's from Brazil. Beijo. É quente demais. Imagina. Exageraram na pimenta? Não é quente, não é quente, não é quente, não.